Aí, os sobreviventes aí da trilha de relvada aí. No 12. 80 motos, só isso que sobrou de piloto, cara. 80 motos. 6 pilotos. Puxador e mais 5. Nós bom. E é os guri. É os guri, pai. Agora todo mundo na água aí, ó. E é os guri. Os guri que aguentaram, tiramos. Chegamos na cascata. 50 anos pra cima. É, os veinhos, casca grossa. Assim, tava em 25. Mas isso aí, mas tá calor, o negócio é. Foi meio puxado. Como é que é? Aí pulou o galo, comeu? Tá fria! Que caro! Só quem aguentou pode. Coisa boa! Só quem aguentou pode. Olha pra esse motor velho não trancar, Kiko. Não, é. Dá um susto no. Trancar a biela. No coração velho. Temperar a biela, cara. Acalma. Pouca água na cascata. Né? 3, 6, meia dúzia sobrevivendo. Vou devolver essas botas aí.